Educação em escola militar tem sido o sonho de alguns pais e desejo de ter a oportunidade de matricular os filhos nessas unidades, mas ainda são poucas no estado. Uma audiência pública foi realizada em Uruçanga, no sul de Santa Catarina, para discutir a possibilidade de implantar uma escola cívico-militar na cidade. Esse é um dos destaques de hoje. Veja também: chegam vacinas para crianças de até 3 anos contra a Covid-19. Unidade Móvel oferece vacinas de graça no centro da capital catarinense. Santa Catarina segue como um dos estados mais ricos do Brasil. E ainda, ao vivo, hoje tem entrega de comenda do Legislativo aqui na Lesc. Isso e muito mais agora no Jornal do Parlamento. Muito boa tarde para você. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina promoveu uma audiência pública em Uruçanga, no sul de Santa Catarina, para debater a instalação de uma escola cívico-militar no município. A consulta pública é uma das etapas do processo de implantação da unidade de ensino e faz parte de um programa federal. Lideranças políticas e outros representantes da comunidade de Uruçanga se reuniram na Câmara de Vereadores do município para participar da audiência pública realizada pela Comissão de Educação da Assembleia Legislativa. O objetivo foi discutir a possibilidade de instalação na cidade de uma escola cívico-militar. O debate foi comandado pelo deputado Ismael dos Santos, que propôs a realização da audiência. Há vários modelos. Né? Há o um modelo patrocinado pelo MEC, é, hoje tem uma proposta de 240 escolas em todo o país. Estão é, numa perspectiva de que pode ser uma parceria com o Exército, com a Polícia Militar, com o Corpo de Bombeiro Militar, não é? E há um modelo que já está em andamento em Santa Catarina, através da Secretaria de Educação e a Polícia Militar. Hoje temos oito escolas que estão nesse modelo, funcionando no estado de Santa Catarina. O que nós queremos aqui em Uruçanga é, primeiro, abrir esse, esse, esse diálogo com a comunidade e que eles possam entender quais são né, essas modalidades, esses perfis de escola cívico-militar que está à disposição da sociedade. Nós entendemos que ela traz para o município essa perspectiva, não só do ponto de vista cívico-militar, mas de princípios, de valores. O presidente da Associação Brasileira de Educação Cívico-Militar, Capitão Davi Souza, também participou da audiência. Ele fez uma palestra para explicar o Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares, uma iniciativa do Ministério da Educação, em parceria com o Ministério da Defesa, que está implantando escolas deste modelo em todo o país. O projeto busca uma gestão compartilhada entre educadores e militares em escolas públicas de ensino regular que ofereçam o ensino fundamental 2 e, em alguns casos, também o ensino médio. É bom dizer que os militares da reserva ficam é com a parte educacional. E a parte pedagógica e a parte administrativa fica com o corpo docente. O corpo docente será o mesmo da escola. O corpo docente será o mesmo da escola, não muda nada. Apenas os militares da reserva vão agregar, ajudar os nossos professores, os nossos mestres. A realização da audiência foi solicitada pelo vereador de Uruçanga, Fabiano Debona. A ideia é transformar a Escola Municipal Lídio Debrida, com 450 estudantes, no modelo cívico-militar. A escola também tem alunos do Ensino Fundamental 1, mas recebeu garantia do capitão Davi Souza de que é possível integrar a unidade de ensino ao programa do MEC. Até então, as escolas cívico-militares são todas estaduais. A gente está trazendo esse projeto para o município. O porquê disso? É, eu vou resumir em duas palavras: ordem e disciplina. Está faltando um pouco isso nas escolas e eu creio que vai somar muito isso. Eu conheço o projeto e vai só somar para os professores. A audiência foi realizada porque a consulta pública é uma das etapas exigidas para a implementação de uma unidade neste modelo de ensino. O próximo passo deve ser a aprovação pela Câmara Municipal de um projeto de lei autorizando a transformação da escola em cívico-militar. Em seguida, o prefeito deve sancionar o projeto. Ele já garantiu apoio à iniciativa. Temos essa intenção, inclusive no nosso plano de governo, aquele compromisso, aquela carta compromisso que nós fizemos com a sociedade na eleição de 2020 uma das nossas metas seria trazer para o Sanga a escola cívico-militar. Nosso objetivo é, eu acho que a maioria de todos os municípios que buscam isso, é nós conseguirmos a ah, formarmos novamente na cabeça das nossas crianças, dos nossos adolescentes, a importância do patriotismo, a importância do respeito à pátria. Santa Catarina tem sido o braço forte da economia nacional. Somente no ano passado foram arrecadados em Santa Catarina, para os cofres federais, mais de 70 bilhões de reais. Em relação a 2020, houve aumento de 23 bilhões de reais. Isso é um reflexo do PIB catarinense, que tem se destacado cada vez mais. Hoje, o Estado catarinense ocupa a quarta colocação. Com um produto interno bruto de 349 bilhões de reais em 2020, Santa Catarina aumentou a participação do estado diante da economia nacional. O percentual passou de 4.4% para 4.6% no comparativo entre 2019 e 2020. Os números do PIB foram apresentados oficialmente pela Secretaria de Estado do Desenvolvimento Econômico Sustentável, em conjunto com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Segundo os dados divulgados, a economia catarinense se manteve como a sexta maior do país, atrás de São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Paraná e Rio Grande do Sul. Ainda conforme o levantamento apresentado, o PIB per capita de Santa Catarina em 2020 era de R$ 48.159,34 34% acima do PIB brasileiro, que era de R$ 35.935. Com isso, Santa Catarina se manteve com o quarto maior PIB per capita do Brasil, atrás do Distrito Federal, São Paulo e Mato Grosso. Segundo as informações divulgadas pelo governo, o grupo de atividades econômicas com maior peso na economia do estado em 2020 foi o setor de serviços, responsável por 66% da economia de Santa Catarina. A indústria catarinense representou 27% e a agropecuária, 6,7%. E hoje tem entrega da comenda do Legislativo. São 39 homenageados que receberão o título. Cláudia Alves está conosco ao vivo e traz mais informações. Boa tarde, Cláudia. Está tudo pronto para hoje por aí? Boa tarde, PC. Bom, tudo pronto para a mais alta honraria do Parlamento Catarinense, que é a Comenda do Legislativo. A cerimônia é às 7 horas da noite, aqui no plenário, os Regis. São 39 pessoas. É, 30 empresas e nove pessoas, entidades, associações que serão agraciadas. Elas foram escolhidas pelos deputados e hoje estarão aqui no plenário. Esse aqui, deixa eu ver se consigo mostrar direitinho para vocês, é o livro da comenda do Legislativo. Aqui dentro tem o nome das pessoas, foto e toda a biografia de cada uma das pessoas e entidades que serão agraciadas. Essa noite, aqui na comenda do Legislativo. Nós também teremos a participação do Grupo Etnia de Concórdia, que, em princípio, a partir das seis horas por aí, vai estar ali no hall, recebendo os convidados. Depois eles vêm aqui para plenário para se apresentarem. Então, todos estão convidados para assistir pela TV Ao, ao vivo a entrega dessa importante honraria do Parlamento Catarinense. Eu volto com você, PC. Obrigado, Cláudia. A seguir, Santa Catarina já tem doses para crianças contra o Covid. Mas a pergunta é: você, adulto, está com o ciclo em dia? Já estamos de volta? Os municípios de Santa Catarina já estão recebendo o primeiro lote de vacina contra a Covid-19 especial para crianças de seis meses. A 3 anos de idade. As doses congeladas a menos de 80 graus chegaram ao estado na semana passada e serão aplicadas de forma escalonada, começando pelos bebês. Crianças com comorbidades têm prioridade. Crianças de 6 meses a 2 anos de idade já poderão se vacinar contra a Covid-19 em Santa Catarina. A Secretaria de Estado da Saúde recebeu a primeira remessa da vacina especial para esta faixa etária, mas é um lote pequeno, com apenas 34 mil doses, o suficiente para vacinar pouco mais de 11 mil crianças catarinenses, de um total de 240 mil com até dois anos de idade. Do total de doses recebidas, 11.290 já estão sendo distribuídas para os municípios, que devem disponibilizar a vacina ainda nesta semana. As outras 23 mil doses vão ficar armazenadas na rede de frio estadual para garantir a aplicação da segunda e terceira doses. O Ministério da Saúde informou que não há previsão de envio de novas remessas, por isso recomendou dar prioridade para as crianças que têm comorbidades. Mas a Secretaria de Estado da Saúde e os municípios decidiram não limitar a vacinação e dar início à aplicação das doses de forma escalonada. Primeiro, serão imunizados bebês de 6 a 11 meses e 29 dias. Depois, será a vez dos bebês de 1 um ano até 1 um ano, 11 meses e 29 dias. Por fim, vão receber a vacina crianças de 2 anos a 2 anos, 11 meses e 29 dias. Os bebês e crianças com comorbidade comprovada terão prioridade, independente da faixa etária. A vacina é do laboratório Pfizer, porém, é uma vacina diferente das que a gente já tem utilizado para os adultos. O esquema para as crianças de seis meses a dois anos de idade consiste em três doses, sendo aplicada a segunda dose quatro semanas após a primeira e a terceira dose oito semanas após a segunda dose. Como foi confirmada a circulação de uma sublinhagem da variante Omicron do coronavírus em Santa Catarina, a Secretaria de Saúde emitiu um alerta para a população em geral, reforçando a importância de completar o esquema vacinal em todas as faixas etárias. A imunização completa é importante para evitar o agravamento, a hospitalização e possíveis óbitos comprovados pela Covid-19. Esta sublinhagem do vírus já está provocando aumento no número de casos da doença porque tem elevada capacidade de transmissão em comparação a outras sublinhagens da Omicron. Dados do Vacinômetro Estadual apontam que 89% da população apta a receber a vacina completou o esquema primário da imunização, com duas doses ou dose única mas a procura está bem abaixo do esperado para a aplicação das doses de reforço. Pouco mais de 54% dos catarinenses com 12 anos ou mais retornaram para fazer o primeiro reforço e apenas 19% da população acima dos 30 anos tomou o segundo reforço. O esquema vacinal completo é aquele em que a pessoa é vacinada com as duas doses ou dose única no esquema primário e que depois recebem as doses seguintes de reforço de acordo com a faixa etária. É importante reforçar que a população precisa procurar as unidades para ter o um esquema de vacinação contra a COVID completo, que são as doses primárias, duas doses ou dose única dependendo do laboratório, além dos reforços. O primeiro reforço deve ser aplicado em todas as crianças, adolescentes e adultos a partir de 12 anos de idade, e o segundo reforço aplicado em toda a população a partir de 30 anos de idade. Para aquelas pessoas que iniciaram o um esquema com a vacina Janssen, um terceiro reforço está indicado a partir de 40 anos de idade. O intervalo entre as doses de reforço deve ser de no mínimo 4 meses entre eles. É possível consultar os esquemas vacinais em detalhe no site da Diretoria de Vigilância Epidemiológica. Pois é, a gente viu ali que são pouco mais de 54% dos catarinenses aptos a tomarem as doses de reforço que compareceram aí às unidades de saúde. E os adultos que estão em falta com qualquer vacina podem receber imunizantes aqui no centro de Florianópolis. Uma van oferece o serviço em dois pontos do centro da cidade agilidade conforto claro segurança o surgimento de uma sublinhagem do coronavírus a omicron inicialmente na europa e agora já em santa catarina com cinco casos confirmados acendeu o alerta da div a diretoria de vigilância epidemiológica de santa catarina essa nova cepa tem maior capacidade de transmissão e por isso os especialistas apontam o aumento da procura pelas vacinas na capital. Devido ao novo surto de, da variante de covid, ela meio que triplicou a procura pela vacina. As vacinas que imunizam contra o coronavírus e as outras do calendário regular estão disponíveis em uma van na região central da cidade. Nós fizemos todas as vacinas do calendário nacional de vacinação, inclusive de crianças e todas da, da calendário adulto. A van da vacinação está disponível para a população sempre de segunda, quinta e sexta aqui na Catedral e nas terças, quartas e sábados lá no TICEN, sempre das 9 da manhã às 6 da tarde. Qualquer cidadão pode tomar as doses disponíveis na van. Basta apresentar um documento de identificação com foto e, se a vacina tiver sido aplicada em outro município, é necessário apresentar o comprovante para que os profissionais possam fazer o registro no histórico. As doses também estão disponíveis nos postos de saúde do município de Florianópolis. É, a gente pode ver nas imagens ali que o nosso repórter também garantiu a imunização, né? Continuando falando em saúde, nós vamos falar do programa Nossa Saúde, na edição dessa semana, ele vai tratar do estresse do dia a dia e não é só com situações extremas que eles podem surgir esses estresses. No programa Nossa Saúde dessa semana vamos falar sobre estresse, considerado pela Organização Mundial da Saúde uma epidemia que atinge cerca de 90% da população mundial. Como evitar esse mal? Quem vai responder é a psicóloga Luciane Gobo Brandão e nós vamos estar esperando pela sua companhia. Não perca. Vamos imaginar que você tem uma demanda muito grande no trabalho, um relatório que você tem que entregar, ou no final do ano, o acadêmico tem muitas provas, muitos trabalhos. Ele sabe que aquele período, que naquele período, ele precisa focar. Que passando aquele período, tem um período que ele vai conseguir voltar ao seu estado, a que a gente chama de homeostase, aquela calmaria. Né? Aquela calmaria. O tempo de pausa, ele é fundamental. Escutar uma boa música, de entrar em contato consigo mesmo, não é só de estar com os outros, postando para os outros essa necessidade de mostrar para os outros que você está bem, você precisa primeiro estar bem consigo mesmo. Também a gente pode estar ajudando através da alimentação, colocando alguns nutrientes que vão favorecer o nosso neurotransmissor lá, a serotonina, que nos dá aquela sensação de bem estar, de prazer. Então a banana, grão de bico, aveia, cacau, sementes, tudo isso acaba contribuindo para a gente melhorar essa parte do cortisol através da alimentação. É esse equilíbrio que a gente busca. E você pode acompanhar o Nossa Saúde aqui pela TVAL. Ele estreou hoje às sete e meia da manhã, mas reprisa às 9 horas da noite. E nós esperamos você. Depois do intervalo, o Brasil marca a data alusiva da consciência negra. Voltamos com o Jornal do Parlamento. O mês de novembro é marcado por diversas ações de conscientização sobre a consciência negra. Uma luta sem fim contra o preconceito. Segundo o IBGE, 56% da população se declara preta ou parda no Brasil. E o Estado brasileiro tem uma dívida histórica com esta parcela significativa da população. O 20 de novembro se tornou o símbolo da luta de toda a sociedade, mas principalmente dos que sentem na pele o estigma do preconceito. O Dia da Consciência Negra foi escolhido por ter sido nesta data, 327 anos atrás, que Zumbi dos Palmares foi morto durante a caçada organizada pelos proprietários de terra da região onde hoje ficam os estados de Alagoas e Pernambuco. Zumbi fugiu das condições dramáticas que seus proprietários e a força da lei da então colônia portuguesa causavam a ele e seus iguais. No Novembro Negro, no mês da Consciência Negra, e estamos a muito próximo de um processo de abolição. São 134 anos de uma abolição inacabada. Então, com isso, os negros e as negras no estado de Santa Catarina vêm sofrendo consequências graves com isso. Então, o mês da consciência negra é para nós fazermos a reflexão, é para nós estarmos mostrando para as autoridades de que nós precisamos evoluir. 77% das vítimas de homicídio no país são negras, de acordo com o Atlas da Violência e o Fórum Brasileiro de Segurança Pública. A situação piora quando falamos de renda. O rendimento dos brancos é 75% maior que dos negros, conforme estudo do IBGE de 2021. De acordo com o presidente do Conselho Estadual das Populações Afrodescendentes de Santa Catarina, o racismo continua presente nas instituições. Hoje, no estado de Santa Catarina, para que se possamos ter uma ideia, somos mais de 300 células neonazistas. No domingo, agora, nós tivemos uma desarticulação de um grupo, que é da KKK, que está se formando no estado de Santa Catarina, que tem agredido, que tem matado, que tem ameaçado. Então, com isso, é um racismo estrutural e é um racismo do Estado. Ainda segundo o Conselho Estadual das Populações Afrodescendentes, as políticas públicas voltadas à população negra ainda estão longe de oferecer condições que mudem a realidade. Neste sentido, o presidente da instituição defende a criação de uma delegacia especializada, para que os atendimentos e os registros sejam também feitos por negros. Outra preocupação é com a educação e com a habitação dos afrodescendentes catarinenses. Os quilombos do estado de Santa Catarina estão abandonados. Um quilombo em Joaçaba foi destruído, a única escola que esse quilombo tinha. Os outros quilombos estão vivendo em situações precárias. Pois é, a gente fala no mês de novembro, mas essa campanha de conscientização deve durar os 365 dias do ano. E agora vamos saber um pouco mais das propostas do deputado Rodrigo Minotto, reeleito como deputado estadual. Continuar com as nossas bandeiras de luta, com o nosso trabalho, focado numa política pública de educação eficiente orgânica e de resultados e trabalhar também com a política hospitalar catalinense com o objetivo de incrementar mais recursos dando a esses hospitais filantrópicos que são parceiros do nosso estado de Santa Catarina a oportunidade de fazer cada vez mais um serviço de excelência. Esse é o meu propósito, esse é o meu objetivo, trabalhando com as bolsas de estudo do artigo 170, cada vez mais aumentando esse benefício para os alunos em vulnerabilidade, sem condições de pagar o seu ensino superior, para que possa ter oportunidade e tendo uma qualidade de vida cada vez melhor. Temos muitos desafios ainda pela frente, muitas obras estruturantes que precisam ser realizadas pela parte da região sul do estado de Santa Catarina, mas focando muito nessa questão da educação e da saúde pública. Era isso, e hoje nós temos uma programação diferenciada na TVAL. Às seis e meia começa uma transmissão ao vivo pelo TVAL Notícias, que vai trazer todos os movimentos em relação à entrega da comenda do Legislativo, que será destinada aí a 39 pessoas, é, autoridades ou entidades de Santa Catarina. E nós convidamos você para acompanhar essa transmissão com Cláudia Alves e também o Marcelo Espinosa a partir das seis e meia da noite. Uma programação toda especial no dia de hoje e nós ficamos por aqui. Mas eu volto amanhã com muito mais para você. Até lá!